Fala galera, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Ricardo Brandão, estamos aqui para começar mais um vídeo. É o vídeo número 1 de 2021 e eu já quero mostrar para vocês, eu decidi fazer esse vídeo para mostrar o meu setup 2021, ainda que falte algumas coisas para finalizar, mas eu acho que o que dependia de mim já foi feito, então agora eu preciso de uma mão de obra terceirizada. Mas eu vou mostrar para vocês aqui, como vocês já estão vendo aí pelo fundo, essa foi a primeira obra que finalizou. Mas eu vou mostrar para vocês em todos os detalhes, tudo que eu adquiri. E na verdade foi um ano que eu juntei com o dinheiro do YouTube para conseguir comprar tudo que eu precisava. E eu posso dizer tudo que eu sonhava em ter para eu gravar os vídeos, para eu fazer minhas lives, para eu trabalhar como eu venho trabalhando. E eu acho que de uma forma mais agora profissional. Eu vou mostrar para vocês tudo que eu consegui e eu instalei aqui já. Meio que ainda bagunçado, mas só para vocês terem uma ideia de como vai ficar. E depois eu faço um novo vídeo mostrando agora tudo no lugar, beleza? Mas para isso, eu só vou pedir para você que se inscreva no canal, ative o sininho. Se gostou do vídeo, deixa o like que me ajuda bastante. E agora vai ser vídeo todos os dias. Eu já tô tentando começar com o pé direito, né? O primeiro dia de 2021, para puxar todos os outros dias. E eu tenho certeza que esse ano que chegou agora vai ser muito melhor do que esse que passou, beleza? Então acompanha aí comigo tudo que eu consegui através do YouTube e eu espero conseguir muito mais, é lógico, com o apoio de todos vocês que curtem o trabalho que eu faço, alguns vídeos que eu ajudo as pessoas, e vamos ver se vocês gostam realmente de tudo que eu consegui. Eu vou mostrando para vocês detalhe por detalhe, beleza? Segura o vídeo aí. Bom, como vocês podem ver, não sei nem por onde que eu começo, mas vamos aqui, ó. A primeira aquisição que eu fiz foi um monitor ultra wide de, acho que é 25 polegadas, né? Eu não sei dizer como que fala, porque ele é diferente, porque ele é estendido, né, para os lados. Então, você tem um gráfico melhor, uma definição melhor e até mesmo uma visão melhor do que você está fazendo, principalmente no jogo, como vocês estão vendo aí, Fortnite. Deixei o meu monitor antigo como um secundário, né? Porque nas lives é bom que a gente deixa um chat aberto ou as configurações do OBS que eu uso mais fácil para eu conseguir mexer sem ter que sair do jogo, beleza? Então vai aqui, aqui é o meu computador, velho de guerra, mas ele ainda vai durar um pouco, porque é um i7, talvez eu deixe a configuração dele todinha aí na descrição do vídeo, que fica mais fácil para você saber o tipo de computador que eu uso. Bom, aqui é o meu headset, minha ring light, né, que eu já uso ela há muito tempo, não adquiri nada. Aqui, daqui que eu te mostrei para vocês agora, o que eu adquiri foi só esse monitor ultra-wide da LG. Então agora começando para minha aquisição, eu acho que é a aquisição mais cara que eu fiz, mas era um sonho, que é essa mocinha aqui, ó. É uma Canon, é um sonho que eu tinha de conseguir a câmera, talvez para começar a fazer uns vlogs aí mais elaborado, e enfim, talvez eu faça até um review dela, mas não sei se é tão interessante, é só mostrar mesmo uma conquista minha, que eu acho que essa daqui foi meu presentão de Natal, que me deu muito orgulho de conseguir ela com o que eu venho trabalhando no YouTube. Aqui estão os meus controles do Xbox, para eu conseguir fazer algumas gameplays diferenciada. E agora aqui o restante do meu setup. Não sei se vocês conseguem ver tudinho. Ainda falta decorar mais um pouco. Aqui vai uma televisão. E aqui está mais uma parte. Aqui, eu acho que a iluminação vai ser muito legal, mas deixa eu ver se eu consigo colocar aqui para vocês. Aqui, ó, aqui dá para ver direitinho, tirando aquela lata de tinta, óbvio. Mas enfim, passando para vocês aqui um review bem básico do que vai ser agora para 2021, com tudo no lugar. Vocês estão vendo esses montes de fio jogado aqui, isso aqui vai sumir tudo, isso aí vai para trás da bancada. E vai ficar tudo extremamente organizado. Bom, vocês viram aí um resumão básico. Talvez não era nem o momento de fazer o vídeo mostrando como que as coisas estão, porque elas ainda estão bagunçadas. Mas eu quero mostrar para vocês a raiz mesmo, para depois vocês compararem e falar realmente o negócio foi legal, foi uma obra bem bacana. Mas olha, se você já fez obra morando na obra, sabe o que eu estou falando, sabe o que eu passei. Então, se você pretende fazer, reveja essas condições, porque é horrível. Aí eu não vou mostrar a situação que está a minha casa, porque esse cômodo que eu criei, fiz um estúdio aqui para mim, ele era um quarto, né, normal,
E eles tiveram que quebrar, tiveram que fazer todas essas bancadas, essa torre que tá aqui, foi tudo feito de gesso. Então, assim, deu um trabalho enorme, fez uma sujeira que eu não consigo nem descrever aqui para vocês. Mas é como eu disse, né, o final sempre dá certo. E se você sofre de ansiedade, isso aí vai agravar mais, porque você vê as coisas, tipo, não vê resolvendo, e você só vê aquela bagunça, só vê aquela sujeira, gente que entra, gente que sai, sobe, desce, e as coisas não evoluem, eu me dava uma agonia muito grande. Mas eu vi que agora as coisas estão tomando forma, inclusive tá vendo esses vasinhos aqui preto? Eu vou colocar umas plantinhas suculentas, vou ver se eu acho para mostrar para vocês aí. Tem aqui também os microfones que já fizeram parte da minha história no YouTube. Tem a minha letra que eu preciso acender ainda, porque eu não sei o que acontece, esse povo ainda vende esses produtos com pilha, que não são aquelas pequenininhas, são outras, mas enfim, são detalhes que eu estou ainda ajeitando e que com certeza na próxima semana eu acho que isso aqui já está mais uma vez mudado, mas para melhor e com as coisas no seu lugar, no seu devido lugar. Para quem me acompanha, eu já cheguei a montar um cenário aqui, foi um cenário quando eu morava no interior. Né, aí eu coloquei, também fiz algumas montagens, mas eu fiz com móveis, tudo móveis, digamos assim, né, conseguia mexer, tirar de um lugar para o outro. Isso aqui não, isso aqui são móveis fixos, que se eu quiser fazer alguma mudança, eu vou ter que quebrar para conseguir colocar outro tipo de móvel. Então, enfim, aqui foi um projeto muito personalizado, porque era um projeto que eu quero ficar para muito tempo. Não é uma obra, não é uma reforma que eu falei, eu vou fazer e vai ficar, tipo, um mês, dois meses, eu vou enjoar e vou fazer de novo. Não, esse daqui eu tenho que ficar pelo menos um ano ou dois anos. O máximo que eu posso mudar é uma decoração aqui, uma decoração ali. Se porventura eu quiser pintar, que não é o caso, eu quis mesmo deixar tudo dark, né, tudo black mesmo, porque a filmagem fica com uma qualidade melhor, a luz fica focada aqui e as coisas ficam muito melhor para você que está do outro lado da telinha. Então é isso, gente, mostrei para vocês, espero que vocês gostem. Se você tem alguma sugestão de que posso fazer, posso mudar ou fazer alguma coisa, deixe aí nos comentários que eu vou ler e eu vejo tudo direitinho. E aquilo que eu puder fazer e também achar legal, eu trago aqui para vocês e mostro depois. Aqui, inclusive, eu não mostrei um pouco dessa parede que está aqui do meu lado direito para vocês do lado esquerdo. Vai ser eu tô com um kit de chroma key, aquele portátil, né, que você pega no chão, aí você aperta e sobe a tela do chroma key, você consegue fazer mais um outro tipo de filmagem diferente. Então, de repente, eu tô com esse cenário que vocês estão vendo aqui, atrás dessas torres aqui, eu posso virar e eu vou ficar para trás aqui com outras imagens, que você sabe como funciona o chroma key. Mas enfim, mostrei para vocês um resumão aí para começar o ano 2021 com novidades, com coisas boas, e espero que vocês compartilhem também dessa minha realização, porque sem dúvida nenhuma é um sonho que eu tinha e eu consegui realizar. Tá para finalizar, mas eu acredito que 90% já está feito daqueles planos que eu tinha. Eu consegui colocar, tirar do papel e colocar em prática aqui para vocês, que agora os vídeos vão ser assim, tá certo? Então é isso, gente, eu vou ficando por aqui. Se você gostou, mais uma vez, deixa aquele seu like, que me ajuda bastante e me incentiva a continuar trazendo esse tipo de conteúdo aqui para vocês, beleza? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e um 2021 repleto de realizações e de coisas boas, e que tudo que você sonha, tudo que você tem para fazer, que você consiga realizar da melhor maneira, tá certo? Felicidade para todo mundo e eu espero todos vocês no meu próximo vídeo. Fui!